Nossa equipe de reportagem veio aqui à Rua Rússia, bairro Boa Vista, Anápolis, onde na tarde de ontem, por volta ali das 6:30 da tarde, foi morto bem aqui neste ponto, onde eu estou, ao atender o portão de sua casa, Josué Oliveira Duarte, de 44 anos. No local, várias marcas de tiros, eu contei aqui, só no chão, na parede da casa e até lá dentro da residência, mais de 30 tiros. A família está inconsolável. Josué era um missionário religioso, muito ligado à igreja, não tinha vícios, não tinha inimizades, segundo a família. Até agora ninguém entende o que aconteceu. Dois homens encapuzados num carro preto chegaram, chamaram no portão e assim que ele atendeu, começaram a atirar sem nem perguntar, nem falar nada. E o Josué morreu.